Hoje é dia de trazermos notícias boas. Oficialmente, as microempresas estão isentas do ICMS no estado do Mato Grosso do Sul. Todos os detalhes a Econet explica para você no vídeo de hoje. Você está no canal da Econet. Aqui você irá encontrar uma fonte segura de informações para se manter sempre atualizado sobre as mudanças na legislação e sobre tudo o que está acontecendo no país sobre as áreas contábil, fiscal, tributária, trabalhista, previdenciária e de comércio exterior. Publicamos vídeos todos os dias, então já se inscreva no canal e ative as notificações para estar sempre muito bem informado. E se gostar do conteúdo, por favor, deixe seu like aqui no vídeo, combinado? Em 8 de maio, foi publicado no Mato Grosso do Sul o Decreto número 16.177 de 2023, concedendo isenção do ICMS para as microempresas optantes pelo Simples Nacional, com faturamento igual ou inferior a R$ 360 mil reais no ano anterior. O benefício é retroativo a 1º de maio de 2023 e se aplica nas seguintes hipóteses. Receitas auferidas nas operações realizadas, ficando isenta a parcela do ICMS devida na apuração do Simples Nacional. Aquisições interestaduais de mercadoria ou bem destinados ao uso, ao consumo ou ativo fixo. Neste caso, a isenção se aplica em relação ao diferencial de alíquotas. O diferencial de alíquotas também será isento na utilização de serviço cuja prestação tenha se iniciado em outra unidade da federação e não esteja vinculada à operação ou à prestação subsequente. É o caso das prestações de serviço de transporte interestadual. E nas aquisições interestaduais de mercadorias destinadas à comercialização ou industrialização. Nessa última hipótese, aplica-se a isenção em relação ao ICMS equalização. É interessante mencionar que já havia previsão de benefício parecido para o microempreendedor individual, o MEI, em relação ao diferencial de alíquotas e ao ICMS equalização. Quanto a isso, sem alterações. Os benefícios aplicáveis ao MEI continuam valendo, desde que atendidos os requisitos legais específicos, é claro. Voltando ao universo das microempresas. No caso de empresas que iniciaram suas atividades no ano anterior ao período de apuração, vou observar a receita proporcional. Por exemplo, abri minha empresa em agosto de 2022. Para saber se posso fruir da isenção esse ano, 2023, vou dividir 360 mil por 12 meses do ano e chego a uma receita de 30 mil no mês. Aí vou contar agosto, setembro, outubro, novembro, dezembro, 5 meses. Multiplico 30 mil por 5 e chego a 150 mil reais. Nesse exemplo, minha empresa fará jus à isenção em 2023, caso o faturamento em 2022 seja igual ou inferior a 150 mil. E aí você pode estar pensando, se eu abrir minha empresa esse ano, 2023, então também vou seguir essa regra da proporcionalidade. Faz sentido, só que a norma não trouxe disposição expressa trazendo essa possibilidade. O legislador fez referência somente a empresas que iniciaram suas atividades no ano anterior. Então, recomendamos cautela nessa interpretação. Para não correr risco, o que você pode fazer é formalizar uma consulta tributária ao Estado, de modo a confirmar se é possível a aplicação do benefício, neste caso, da empresa aberta, no mesmo ano. Caso você não saiba, vou te ensinar como fazer os lançamentos das receitas no PGDAS para fins de aplicação da isenção. Na primeira tela, receita bruta total do período de apuração, preencha normalmente com as receitas auferidas no período, separando o mercado interno de mercado externo. Na próxima tela, também sem novidades, selecione os tipos de atividades que realizou e na tela seguinte, preencha a receita de cada uma das suas atividades. Muita atenção agora, pessoal! Nessa tela aqui é que você deverá indicar a existência da isenção. Você coloca aqui no primeiro quadro sua receita total no período e seleciona a opção redução barra isenção, aqui no quadrinho do ICMS bem no centro. Aqui embaixo você vai indicar quais são as receitas contempladas pela isenção. Lembrando mais uma vez que a isenção é válida a partir do período de apuração de maio de 2023. Pessoal, era a novidade que tínhamos para hoje. Agora, espaço aberto para vocês aqui nos comentários. O que acharam de mais essa novidade? Não esqueça de se inscrever no canal e ativar as notificações para não perder nenhuma das novidades que trazemos diariamente aqui para você. E se você ainda não é assinante da Econet, aproveito para te convidar a vir você também fazer parte da maior comunidade tributária do Brasil. Solicite já uma senha de teste e conheça o nosso site e nossas soluções. Link na descrição. Eu fico por aqui. Até mais! Thank you.